do canal da minha mãe, entendeu? Deixa o like, se inscreva aí, né? Pra ver como tá o filhote do periquito, os ovos, né? A mãe, pai. Aqui é um filhote, né? Que todo mundo já viu. Ali é três filhotes dela. Ali é só um, ó, aquele dali. Eu tô só filmando aqui, né? Ela tem quantos filhotes? Deve ver. Três, quatro, cinco. Cinco filhotes. Aqui ela. Bora ver ela como que ela tá. E essa daí do ninho um pouquinho para, né? Filmar. Tem três ovinhos, viu, gente? Ó, três ovinhos. Ó. Tá vendo? Olha, mãe. É aquela que tá grávida. Tá vendo a barriguinha dela? Ó, ó, ó. Como ela tá. Olha, ela vai ir pro ninho agora. Viu? Vou pegar aqui o fiote pra você e depois eu volto. Depois eu pego o fiote, né? Primeiro. Peguei uma fêmea aqui, ó. Aqui é uma fêmea, ó. Viu? Uma fêmea, viu? De periquito aqui, ó. Como ela é linda. Agora eu vou pegar outra fêmea pra você e ver. Que eu dá volta. Depois de 10 anos, peguei ela. Aqui é uma outra fêmea, né? Ó, ó, ó. Aí. É outra fêmea. Peraí, vou pegar um macho aqui, viu? Peguei aqui, ó. Esse daqui é o machinho, ó. O nariz dele, é azulzinho, né? Aqui é o machinho, ó. É o machinho mesmo, ó. É o macho. Vou soltar ele agora, viu? Falei. Vai, simbora. Foi pra ali, acho ali. Acabou saindo, né? Agora eu vou pegar um passado aqui que ele não sei o que é. Ele é fêmea, macho lá. Vou pegar aqui. Aqui, gente, peguei um aqui, ó. Tá vendo? Ninguém sabe o que ele é. Até meu tio que gosta de passarinho, nem sabe. E eu vou, ele vou. De volta. Agora eu vou soltar você, viu? Olha lá, meu bebê. Ali, então, do outro. Aqui, outro. E a fêmea tá ali dentro. Então, tá vendo? Aqui, outro. Gente, esse foi o vídeo. Deixa o like. Tá meio borrado aqui. Tá borrado. Gente, deixa o like. Se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Tchau. Vou fazer assim agora. Tchau. Eu faço assim, do que assim, né? Então, tchau. Até o próximo vídeo. E falando que você quiser tá ver quanto dia os ovos tem. Tem um dia, viu? Um dia. Epa. Agora foi o vídeo, esse foi o vídeo agora, deixa o like, se inscreva, até o próximo vídeo.